Ele acabou de me chamar de mãe. Mãe do passarinho que não Mãe tem... de pet, né? Que não tem nem nome ainda, gente. Segundou. É um vlog quase que ao vivo. Uhum. E é isso, agora deixa eu sair do vento, né? Nossa. Que vocês estão ouvindo todo o vento aqui. Vamos sentar na cama, Bob. Na cama do quarto do nosso filho. Ele tá com um quartinho só pra ele. Vocês querem ver como ele tá agora? Vamos contextualizar a galera, né? Vai, então vocês viram aí no começo, né? Pois é. Ontem estava eu. Me filma aí, Bob. Eu tava, gente, fazendo cachepô de papel cartão, que eu posso ensinar vocês depois, não é nem cartão, é craft. Daí eu tava do lado da lareira, eu ouvi um pum, bem na lareira, assim, porque a lareira, ela não fica aberta, ela tem uma tampa, né, amor? Sim. Aí a Pitunha, gente, ela saiu correndo super assustada, eu falei, cara, o que aconteceu, né? Mas até então eu nunca tinha mexido na lareira, não tinha ideia de que tinha uma tampa ali, enfim. Daí, beleza, eu falei, deve ter sido o vizinho, caiu alguma coisa. Aí eu tava montando a árvore, sábado, e aí a Totó entrou na lareira assim e ficou olhando pra cima, mexendo a orelhinha, e quando eles estão assim, porque eles estão vendo alguma coisa. Eu falei, certeza, caiu um bicho. Primeira coisa que eu pensei tem um rato na lareira. Daí, eu falei, amor, desce aqui que tem algum bicho na lareira, rápido. Daí, gente, quando eu puxei... Também tem um rato aqui dentro. Quem que vai abrir? Pera. Você abre. Ai. Tem um bicho. Eita. Ouviu? Aham. É um Ah, é passarinho. um passarinho. Eu vou pegar uma tampa pra... Tadinho. Como que ele caiu aqui dentro? Peraí que eu vou deixar uma tampa pra ele... Tá. Aí a caixa a gente fechar. Aham. Ai, amor, tá com a cabeça pra fora. Ajuda, eu acho que prendeu a cabeça dele. Então puxa um pouquinho. Tirei. Aqui, amor. É um filhote, eu acho. Tá. Puxa a... Pera, ele tá bem aqui na ponta. Então calma, eu vou levanta a caixa. Como? Como? Aqui, assim? Vai. Vai. Vai, levanta a caixa. Vai lá, encosta na parede. Encosta que na eu parede. faço? Encosta na parede do fundo. Pera, achei. Segura aqui. Ele... Não abre tanto. É você que... Ele... Ai, meu Deus, é um nenenzinho, muito neném. Calma que eu vou pegar. Ah, tô vendo. Vem cá, passarinho. Ele ia morrer aqui. Meu Deus. Ai, Pega. ele tá machucado, eu não consigo, amor. Eu seguro aqui e você Eu pega. não consigo pegar nem a pau. Tá, deixa eu entender o que tá acontecendo. Tá, ele tá preso aqui. Pega com a mão. Vem, neném, vem. Tá tudo bem. Pega com a mão, mas fecha a mão aqui. Nossa. Nossa. Como que eu vou Será salvar que caiu isso de um aqui? ninho? Caiu. Olha isso aqui. Tadinho. O que eu faço? Vamos colocar ele no matinho? Olha, ele tá querendo comer. O que ele come, será? Não sei. Colocar ele lá no mato na frente? Que mato, filho? Ele vai morrer. O que você vai fazer? Eu vou fazer um ninho e falar com a sua mãe. Pode parar. Aí vocês viram as cenas, né? A gente viu os passarinhos e tal. Eu falei, meu Deus, tem passarinho, socorro. E fiquei com muito medo de machucar, porque, gente, é minúsculo. As pessoas que vêm nas fotos, o Ian que viu pessoalmente, quem mais viu pessoalmente? A sua irmã, a irmã do Bob, minha meu pai. cunhada. E aí eles falaram, nossa, parece que é muito maior na foto. Gente, ele é minúsculo. Eu juro pra vocês, ele cabe aqui, ó, na palma da minha mão. Ele é pequenininho desse jeito, Vai assim, ó. mostrar já. E eu fiquei com muito medo de machucar. Aí, beleza, resgatei ele. Falei, meu Deus, como que eu vou cuidar desse passarinho e tudo mais? Daí, eu comecei a ouvir um piado lá dentro. Tem mais passarinho lá. Aí eu botei a câmera do celular, vocês vão ver aí, gente, essas imagens. Que era o irmãozinho dele que morreu. A gente achou outro passarinho adulto morto e um outro adulto conseguiu fugir. Não sei como que esse passarinho conseguiu subir aquele tantão na lareira, que é super alta. Só que eu acho que esse é maior, tá? Tá batendo Deixa que eu asa, abro. vai devagarzinho. Deixa que eu abro. Você Eu acho tá que- indo, Ah. você percebeu? Calma, cadê a tampa? Ah, é grande, acho que é o pai. Tá aqui. A tampa. Aqui. Não é? Esse daqui é o pai ou a mãe. E agora, o que eu faço? Nossa, ovinho. Amor. Vai, vamos resolver isso. Eu tava... Tem um bem aqui, ó, com a asa presa. Tô usando a lanterna. Abre. Não dá, porque tem um preso ali, cara.
Eu acho que o ninho deles deve ter caído aqui. Pior que aqui é cheio de pó, de fuligem, né? Só aspirador aí. Tentar enxergar onde ele tá pra pegar. Senão eu ia morrer aqui. Tá aqui. Peraí. Não sei se... Ai, tem outro mini, filhote. Tem que tirar. Deixa eu ver. Morreu. Tá todo sujo de papinha. Mas depois, quando ele acordar, eu limpo. Doideira, né? Gente, olha, agora Vamos ele tá mostrar aqui. agora. A gente fez uma estrutura aqui, um hotel, né? É o hotel. Hotel de passarinho. Aqui, ó, é uma luz pra aquecer. O que consiste isso, galera? Um peso de academia pra deixar a estrutura rígida. Uma luminária aqui de bambu que a gente já mostrou pra vocês. Tem uma lâmpada ali, ó, tá vendo? Aquelas amarelas bem quentes. Pra gente criar um calor, né? Aí embaixo aqui tem uma madeira, ó, tá vendo? Uma madeira redonda pra Fazer a base. não ficar direto na lâmpada. Uma madeira pra não pegar fogo também, porque ela é bem grossa. E aí um pano, né, amor? E o ninho. E um ninho que é um chapéuzinho de palha. Com palhinha. Aqui, ó, o tamanho. O tamanho disso, Deixa eu colocar meu dedão aqui, ó, pra vocês terem noção. Gente, Olha isso, galera. ele é muito pequenininho. Ó, tá vendo? É um mini passarinho. É muito pequenininho, gente. Não sei se é uma mulher também, enfim. Eu queria dar um nome pra ele. A gente precisa de um nome pra esse neném. Sim, deixa eu ir mais pertinho aqui. E do dia que eu resgatei até hoje, segunda, as peninhas já evoluíram. Essas pontinhas brancas não estavam. Sim. E aí eu tô morrendo de orgulho. Já tô aqui sofrendo no dia que ele for embora, né? Tá vendo? Ele tá ficando bom, tá se recuperando pelo jeito, né, amor? Gente, quando eu Porque quando ele resgatei... chegou, ele nem comia, né? Não, tá no Zoom ainda. Não. Nem comia, eu tinha que forçar. E ainda bem que o meu cunhado, o Ian, ele que me ajudou. Porque ele trabalhou muito tempo com veterinário, gente. E ele que me ensinou a dar forçado. Aí eu dava pelo biquinho assim. E está dando com isso aqui, ó. Tá vendo que tem uma pontinha? Sim, conta-gota. É, um conta-gotas. E aí, nossa, fiquei muito feliz que ontem à noite ele começou a comer pedindo mesmo. Vocês estão... Sim. Vou deixar pra vocês eu alimentando ele agora pra vocês verem como é. Hora de papar. Ele tá ficando nesse ninho, gente, olha. E vamos lá. Essa daqui é uma papinha especial que eu tô dando pra ele, próprio pra passarinho filhote, tá? Porque ela tem todos os nutrientes que ele precisa pra se desenvolver. Então, se não for isso, provavelmente as chances dele sobreviver seriam pouquíssimas. Então, aqui tem várias coisas, tem probiótico, pré-biótico e um monte de coisa que passarinho precisa. E aí, como ele é neném, eu faço a mistura igual eles pedem na embalagem. Então, eu coloco, pelo tempo que eu imagino que ele tenha, né? Pelo tanto de asinha ali que tá crescendo, peninha, ele já deve ter mais de uma semana. Então, é 2 partes de água pra uma de pozinho. E aí, como eu tava tendo que forçar ele a comer, né? Eu precisava de algo bem fininho pra poder enfiar na boca dele. Mas agora ele já tá abrindo a boca sozinho. Então, eu vou dar 2 desse aqui, ó. Acabei fazendo até demais. Ó, olha aqui o meu amor dormindo. Olha o meu amor. Antes ele não tava comendo sozinho, tinha que enfiar na boca dele. Agora, só de encostar no bico, ele já pede pra comer, quer ver? Oi, meu amor, quem tá aqui? Sua mamãe. Olha lá. Eita, esse tá gostoso, hein, amor? Esse tá mais quentinho. Tá com fome, amor. Gente, me ajudem com o nome, que é a coisa mais perfeita do mundo. Perfeita do mundo. Só mais um pouquinho pra você se alimentar direitinho. Eita, eita. Agora sim, vou mostrar pra vocês. É o canto da andorinha. Vamos ver aqui. Será que ele tá dormindo? Ele não quer saber, não. Ele quer dormir. Ele quer dormir. Não Ontem quer ele saber tava de nada. respondendo. Mas é engraçado, porque ontem, depois que a gente botou isso, ele começou a reagir.
Sim. Ele começou a piar, aí eu comecei a fazer carinho assim, ó, aqui na partezinha dele, nas costinhas. E aí quando eu peguei meu dedinho, que eu botei aqui na parte de baixo da boquinha dele, ele começou a pedir comida. E ele não tava fazendo... Sim. Gente, eu estimulei ele várias vezes, assim. E ontem, depois do canto da andorinha, ele começou. E dá um orgulho, né? Eu quero muito ver ele bem, gente. Sim. Agora... Será, galera, quem manja de passarinho? Se a gente cuidar dele e aí ele crescer, ele começar a voar, a gente pode soltar ele? Ou ele não vai conseguir se alimentar? Não, acho que sim. Eu lembro que eu já ouvi falar isso. Tipo, passarinho que fica em gaiola, você não pode soltar. Porque ele tá acostumado a receber comida. Ah, mas em gaiola. No caso aqui, a mãe, eu tô fazendo o papel é a da mãe né? dele. É. Vamos comprar uma fantasia de pássaro? Eu tô fazendo o papel da mãe dele. A mãe dele, naturalmente, porque ele tá numa fase, gente, eu vou deixar escrito aí na tela que eu esqueci o nome da fase. Mas que ele é 100% dependente. Vocês estão vendo? Ele não abre o olho, ele fica assim. Sim, daí eu fiz um ninhozinho e as seguidoras me ajudaram muito. Inclusive, Clarissa, você, maravilhosa, que me ajudou. Ela que falou esse negócio do ninho por causa das patinhas dele. Sim, ó, só pra vocês terem uma ideia desse negócio do ninho, é assim, ele tava num ninho, tipo uma caixinha reta, assim, ó. O paninho. Tipo um pano reto. E aí o que falaram? Que a patinha dele, né, amor, é Pode feita pra torto, agarrar, né? Tipo, e ele é acostumado com um ninho meio oval, assim, tipo... Cheio de coisinha, tipo né? bowl, né? Um bowlzinho. Aí ele agarra os pezinhos. Ele agarra. E realmente, quando ele tava no plano, a patinha dele ficava toda arregaçada, assim, ficava tipo assim, ó, tortinha. Então a gente pegou esse chapéuzinho que parece um ninho mesmo, tá vendo? E colocou uns papel aqui, ó, de embalagem. Pra causar essa irregularidade. Pra ele agarrar. É. E aí é um papel higiênico só pra não machucar, né, essas coisinhas aqui, porque agora é muito frágil, Tá gente. falando muito alto perto dele. Nossa senhora! Não, gente, eu tô assim, eu acordo, a primeira coisa que eu venho ver é ele, venho dar papá. E é uma papinha específica, eu expliquei pra vocês na hora de alimentar, né? Eu sou muito apegada, já tô chamando ele de filho, mas o Bob é mais... Eu queria saber se é homem ou mulher. Tá ligado? A gente pensou no nome de... Qual o nome? Fala aí o nome que a gente tava pensando. Eu pensei em Faustinho agora. Faustinho, mano? E se for uma menina? É que eu gosto de saber... queria saber se é homem ou mulher pra poder saber como pensar nesse passarinho, sabe? Como pensar, né? Tipo, quando alguém tá te contando uma história, por exemplo, contando uma fofoca da fulana, você não fica imaginando como aquela pessoa é? Então, eu gostaria de saber se é homem ou mulher pra eu poder colocar ele certo no meu pensamento. Deve ter um jeito de identificar, sabe? Mas é que é tão nenezinho ainda, é um negócio frágil. Impossível. Né? Olha que coisa mais linda. Olha. Ai, meu Deus, eu tô me espreguiçando, viu, mamãe? Olha que gostoso. Ele quer comer, gente. Acabou de comer, meu amor. Olha o desespero dessas crianças. Acerta um pouquinho dele. Só um pouquinho, você comeu muito já. Não pode encher o bichinho Ele morre de comer. De comida, porque ele pede comida toda hora, né? Falaram. Sim, tem que comer a cada 2 horas só. Deixa eu só limpar. Olha lá. Ele acha que é a mãe. Me dá comida. Já comeu, pisquinho? Já foi. Vai dormir, vai. Tô tentando limpar a cabecinha dele. Ó, ele tá muito ativo. Nossa, ele melhorou muito, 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 muito. Sim, antes ele era um pedacinho de lagartixa, tá ligado? Só pele mole. E não reagia. Não fazia nada. Quietinho. Agora ele fala tudo, canta, né? Canta. Ele ainda não canta sozinho, mas ele responde aos estímulos, né? Ele não tava respondendo. Agora uma pergunta pra galera aí do pássaro, né? Deve ter muito especialista em pássaros aqui. Qual é a idade do pássaros? Esse é o pai. Qual a idade do pássaro? Andorinhas, né? Andorinhos, né? Que é o nome. Que ele começa a voar, ou que, sabe, ele vai embora. Eu acho que daqui ou que ele começa a comer sozinho, porque a mãe alimenta até uma idade, tá ligado? Sim, depois eu vou poder começar a dar insetinho pra ele, porque eles são insetívoros. É bom que aqui tá calor, galera. Nossa. É só esperar, porque a minha mesa do escritório fica cheio de bicho. Tem muito inseto essa época aqui. E aí eu vou poder dar os insetos pra ele. E eu fico pensando, será que ele vai voltar e ficar voando em mim? Sei lá. Não pensou? A gente vai ter aqui uma série, galera, do pássaro. Inclusive, se você quer saber o que tá acontecendo com o passarinho, segue a gente no Instagram, Gabezank. Eu tô postando que tá o dia em tempo real, galera. Em tempo real. Tudo que acontece com o passarinho a gente mostra. Sim, e quarta-feira vai ter um novo vídeo aqui com atualizações pra vocês verem como ele tá.
Sim. né? Então dá Mas tchau então, eu pra queria ele. saber isso. Tipo assim, eu imagino muito o final dessa série aqui, a gente pegando o passarinho, tá ligado, amor? Pegando assim na mão, ó. Fazendo assim, ó. Tchau. Ai, aí eu vou chorar, com certeza. Tô com ele há 2 dias. Eu sou essa pessoa. É que ele é bonitinho, né? Calminho, aí você alimenta É que eu ele. gosto de cuidar. Eu me sinto mamãe. Você é mãe, né, amor? Eu sou. E é meu amorzinho. Esse é o grande pássaro, galera. Uma pena que o irmãozinho dele não tenha sobrevivido. Sim, imagina senão você a ter gente que cuidar de cuidaria dois. dos dois, é. Uhum. E não sei se foi a mãe ou o pai que morreu, mas tinha um bichinho lá também. Fiquei morrendo de dó. Adulto, né? Morrendo de dó. Sim. Mas, galera, coloquem aí nos comentários o nome dele. Pode E ser se um alguém nome manja neutro. como que identifica mulher ou homem. Eu Isso acho não que- importa pro passarinho, né? Não, é Vamos só colocar pra de fênix. Mori! Literal, ele ressurgiu das cinzas. Nossa, ele caiu nas cinzas, verdade. Fênix! Ai, amor, eu amei. Fênixzinho. Little Fênix. Gente, esse nome é perfeito, sabe por quê? Porque ele caiu nas cinzas da lareira e de lá ele ressurgiu. Sim, ele tava cheio de cinza, de lareira mesmo, de queimada. Nossa, Olha, esse é o verdadeiro fênix, galera. É. Oh, que fofo. Quando ele Aham. voar, a gente vai, Fênix. Aí ele volta pra mim. Povo, quarta-feira tem atualizações pra gente ver como que tá o crescimento da Aham. Fênix. Deixe perguntas aqui sobre o Fênix. Ou É. a Fênix, que a gente vai tentar catalogar e mostrar assim o dia a dia, sabe? Ah, eu quero ver como que é a noite ele. A gente vai ver e filma, sabe? Beleza. Então tudo que você tiver dúvida dele, deixa aí, ou dela. Um beijo, gente. Até mais. Tchau!